um trabalho reconhecido até fora do nosso município. Coragem, determinação, oposição de verdade. E tá do lado de cá, vai votar no 20, apoia o Dinho, apoia a Gama, apoia o povo de Heliópolis que quer mudança de verdade. Ana Dalva, 23456. Boa noite, povo de Heliópolis e circos vizinhos. Parece-me que vocês já estão cansados. Boa noite! Cadê o 20 aí? Cadê a onda 20? Cansado, foi? Levanta a mão! Gente, tudo isso não teria sentido, tudo isso não estaria acontecendo se não fosse vocês, se não fosse por vocês. Tudo isso que estamos aqui apresentando e dizendo para todos vocês, e a apresentação de todos aqui presentes, olhando para a cara de cada um de vocês, dizendo o que se deve ser dito e falando a verdade para cada um de vocês, porque são vocês o representante nosso, são vocês que fazem com que nós estejamos aqui exposto e com o nome colocado a ser agente público de cada um de vocês. Fazer oposição não é fácil, é difícil, é árduo, é lutar 24 horas contra a corrupção, contra o desumanismo, contra a falta de educação, contra a falta de saúde, segurança. Ser oposição nessa cidade, minha gente, e fazer oposição da forma que fazemos em Heliópolis, tem que ter muita coragem. E precisa ter o apoio de cada um de vocês, como vocês estão nos dando agora. Sempre fiz oposição ao prefeito que aí está, porque não respeitou nenhum de vocês, porque não respeitou a nossa cidade, não respeitou nenhum morador desse município. Tirou tudo que a gente tinha, tirou nossa segurança, tirou nossa educação, tirou nossa saúde. E não é permitido que ele permaneça fazendo o que está fazendo com o nosso município e vocês ainda votem no candidato desse. Daí a resposta, vocês aqui, junto conosco, para dizer basta, chega! E não há mais nenhum motivo de estar com ele representando o nosso povo. Quero aqui agradecer que não só eu fiz oposição naquela Câmara. Eu tive sim uma companheira ao meu lado, está aqui José Panalcha, que também lutou junto comigo, que estava sempre presente. E faça o favor de vir para aqui, para frente da Panalcha, se você estiver por aí. Sempre esteve presente comigo, defendendo o povo de Heliópolis, lutando pelos direitos de cada um. Quero agradecer a Gisélia Maratuba, foi vereadora, mas está aqui do nosso lado, está aqui para defender os direitos de todos os cidadãos. Não se colocou o nome dela como vereadora, mas está aqui para defender o nosso povo, junto com a Onda Verde. Santaninha, vice-prefeita da gestão anterior, está aqui presente com a gente, com respeito, com dignidade e honrando o voto de cada um de vocês que foram dados na gestão anterior. Zé Sertão, agradeço também a gestão anterior, a nossa luta, a nossa carreira de campanha passada. Ao estar presente em todos os momentos, sempre esteve orientando a sua esposa, a Fanaldi, sempre teve também me dando um apoio, sempre quando eu precisei estar aqui presente e agradecer. Porque fazer oposição nessa cidade não é brincadeira. E aqui estamos, com uma dupla unida, Ildinho e Gama. Não foi fácil, porque eu também tinha meu nome colocado como prefeito dessa cidade. Mas em nome da união, em nome de vocês, em nome do respeito ao nosso povo de Heliópolis e em nome a cada um de vocês, irei o meu nome como vice-prefeito da cidade.
sabe, em apoio à Gama. Mais uma vez, em consideração e respeito, em honra ao povo de Heliópolis e a 408 votos que eu fiz na passada, retirei meu nome como vice para apoiar a Gama, vice-prefeito. E estou aqui apoiando a chapa que eu sei, que é correta para administrar Heliópolis, que é correta para representar o nosso povo lá fora, para buscar recursos para a nossa cidade, para não deixar o nosso povo sentindo a falta de segurança. Nós temos gente em nosso município que não pode mais vir à feira, dia de sábado, em nossa cidade, na nossa sede, com medo da violência que está acontecendo em nossa cidade. Nós temos gente morrendo na vida por falta de tratamento médico, por falta de médico de um posto. Nós temos as nossas crianças nascendo em outra cidade e não temos crianças, o nosso povo nascendo em nossa cidade. Peço aqui, e o Nino, prefeito, sei que vai ser eleito, firma, vice-prefeito, faça com que o nosso filho nasça na nossa cidade, faça com que os nossos filhos representem o seu primeiro choro dentro de Heliópolis, que nunca aconteceu. É para isso que eu luto, é para isso que eu represento cada um de vocês, é para isso que eu estou aqui, mais uma vez, como vereadora, e peço encarecidamente a cada um morador de Heliópolis, me dê um voto mais uma vez de confiança para representar cada um de vocês. Eu sou contra a corrupção, eu sou contra o que acontece em Heliópolis, eu sou contra o que o peixe fino faz com o povo de nossa cidade. E peço que vocês me recusem e coloquem mais uma vez naquela câmara para continuar defendendo vocês, para continuar fazendo o que eu posso fazer com vocês dentro das minhas condições. Mas eu sei, com certeza, com o Livinho eleito, com o Gama vice-prefeito eleito, com os nossos bancados e os nossos vereadores eleitos, nós iremos fazer o melhor por Heliópolis e por cada um de vocês nessa cidade. O meu número é 2, 3, 4, 5 e 6. Rumo à vitória! Temos aqui, não esquecendo, o primeiro voto é de vereador, o segundo voto é do prefeito. Pelo amor de Deus, não esqueçam de eu colocar lá o vídeo e confirmar. E o dia prefeito, quero o vice-prefeito, uma vitória para Heliópolis.